Yeah, there's... Yeah, it is. Last operator standing. Oh, it'll sting a lot. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Coming adrenaline boost. Swapping the mags! Has been recovered. Blinding them! One off four remaining. Reloading! Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Fazia-me atender a mim. Não vi. O gajo estava a ver. O gajo estava a olhar para a bomba. A bomba estava ali. Ah. Yep. Continua nas escadas. Não vais apanhar a bomba. Mas apanhas. Stun grenade out. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Four last operator standing. Op 4 eliminated. Drone ready. One up, four. Changing mag.
advised. Mission successful. Spotted. Changing mag. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Olha, estão nas escadas. Nas escadas. Não o vistes? Tiveste uma sorte que o gajo não olhou para ti. Olha, vem a mim. Olha aí. Reloading! Há um do teu lado esquerdo. E depois houve luz. Agora não sei se é lá em cima, né? You have located a bomb. Ah, tá nas escadas. Certeza. Down to one friendly. Remaining. 10 seconds left. Tá aí dentro. 5 seconds. One off, 4 remaining. Eu conseguiste? User is active. Protected at all costs. Acho que eu tô aí fora. Nice. Op 4 eliminated. Neutralized.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Boss is half health. It's twit. Op 4 eliminated. Mission successful.